Filho e Espírito Santo. Amém. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãos, foi com muita alegria que aceitei este convite de presidir esta Eucaristia neste dia. Todos os movimentos da paróquia e da comunidade se reúnem para celebrar os Magos do Oriente. A Epifania, a festa do Senhor, significa manifestação. Ele que se manifestou a todos os povos também quer entrar no nosso coração, como entramos no início desta Eucaristia nesta Igreja. Para melhor celebrarmos estes mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens preamados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Vós tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tem piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós. Oremos. Senhor Deus Omnipotente, que neste dia revelastes ao vosso Filho, aos gentios guiados por uma estrela, a nós que já vos conhecemos pela fé, venha-nos a contemplar face a face a vossa glória. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Levanta-te e resplandece, Jerusalém, porque chegou a tua luz e brilha sobre ti a glória do Senhor. Vê como a noite cobre a terra e a escuridão os povos. Mas sobre ti levanta-se o Senhor e a sua glória te ilumina. As nações caminharão à tua luz e
e os reis ao esplendor da tua aurora. Olha ao redor e vê. Todos se reúnem e vêm ao teu encontro. Os teus filhos vão chegar de longe e as tuas filhas são trazidas nos braços. Quando vires, ficarás radiante. Palpitará e levantará o teu coração. Pois a ti afluirão os tesouros do mar. A ti virão ter as riquezas das nações. Invadir-te-á uma multidão de camelos, de dromedários, de mandiã e efá. Virão todos os de Sabá, trazendo ouro e incenso, e proclamando as glórias do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos da terra. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos da terra. Ó Deus, concedei ao Rei o poder de julgar, e a vossa justiça ao Filho do Rei. Ele governará o vosso povo com justiça e os vossos povos com equidade. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos da terra. Florescerá a justiça nos seus dias e uma grande paz até ao fim dos tempos. Ele dominará de um ao outro mar, do grande rio até aos confins da terra. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos da terra. O rei de Tarsis e das ilhas virão com presentes. Os reis da Arábia e de Sabá trarão suas ofertas. Prostrar-se-ão diante dele todos os reis. Todos os povos o hão de servir. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos da terra. Socorrerá o pobre que pede auxílio e o miserável que não tem amparo. Terá compaixão dos fracos e dos pobres e defenderá a vida dos oprimidos. Virão adorar-vos, Senhor, todos os povos da terra. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, certamente já ouvistes falar da graça que Deus me confiou a vosso favor. Por uma revelação foi-me dado a conhecer o mistério de Cristo. Nas gerações passadas, ele não foi dado a conhecer aos filhos dos homens, como agora foi revelado pelo Espírito Santo aos seus santos apóstolos e profetas. Os gentios recebem a mesma herança que os judeus, pertencem ao mesmo corpo e participam da mesma promessa, em Cristo Jesus, por meio do Evangelho. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Aleluia, Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Tinha Jesus nascido em Belém da Judeia, nos dias do rei Herodes, quando chegaram a Jerusalém os magos vindos do Oriente. Onde está, perguntaram eles, o rei dos judeus que acaba de nascer?
Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao ouvir tal notícia, o rei Herodes ficou perturbado e com ele toda a cidade de Jerusalém. Reuniu todos os príncipes dos sacerdotes e escribas do povo e perguntou-lhes onde devia nascer o Messias. Eles responderam: em Belém da Judeia, porque assim está escrito pelo profeta. Tu, Belém, terra de Judá, não és de modo nenhum a menor entre as principais cidades de Judá, pois de ti sairá um chefe que será o pastor de Israel, meu povo. Então Herodes mandou chamar secretamente os magos e pediu-lhes informações precisas sobre o tempo em que lhes tinha aparecido a estrela. Depois enviou-os a Belém e disse-lhes: ide informar-vos cuidadosamente acerca do menino, e quando o encontrar, desavisai-me, para que também o vá adorá-lo. Ouvido o rei, puseram-se a caminho. E eis que a estrela que tinham visto no Oriente seguia à sua frente e parou sobre o lugar onde estava o menino. Ao ver a estrela, sentiram grande alegria. Entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, prostrando-se diante dele, adoraram-no. Depois, abrindo os seus tesouros, ofereceram-lhe presentes: ouro, incenso e mirra. E avisados em sonhos para não voltarem à presença de Herodes, regressaram à sua terra por outro caminho. Palavra da salvação. Glória a Deus. Caríssimos irmãos e amigos, é uma alegria estar convosco nesta noite ao celebrarmos esta solenidade da Epifania do Senhor e encerrando, assim, de certa maneira, já o tempo do Natal. O Natal, como nós celebramos, como foi vivido até agora, é um tempo em que se realça muito a luz. Aliás, Jesus nasce como luz dos povos. E nestas noites frias e escuras de inverno, ainda damos mais importância à luz, à noite. E essa luz que o profeta Isaías, na primeira leitura que escutámos, sonha e vê. Ele olha para Jerusalém como a luz de todos os povos. Jerusalém estava a passar um momento difícil na sua história, tinha sido destruída, e o profeta sonha com o regresso dos seus filhos vindos do exílio da Babilónia, que seriam trazidos até aos braços e ao colo. E era precisamente este o sonho que o profeta tinha. Uma cidade que ainda hoje é construída de pedra branca. Jerusalém fica num planalto e tem dois vales que fazem sombra, o Vale da Giena e o Vale do Cedro. Quando o sol nasce da manhã, precisamente a primeira coisa que se vê, e é muito bonito ver, é a cidade iluminada e o resto ainda está escuro, porque a cidade reflete a luz do sol. E é esta luz que o profeta sonha para todos os povos. Ele sonha que todos os povos virão para Jerusalém. Claro que isto é muito tempo antes de Cristo. E ele sonha assim e dá início àquilo que o povo, ou depois vem a acreditar, no Messias que havia de vir. Ora, não era um descendente, não poderia ser um descendente humano, não poderia ser um simples rei, porque esses falharam. Seria um Messias. E as profecias falavam precisamente de uma estrela, neste sentido de luz. Esta estrela que guiou os magos a Belém. A estrela que simboliza precisamente esse Messias que cumpre as promessas do Antigo Testamento. Aliás, se nós virmos a bandeira de Israel, ainda hoje está lá a estrela a meio. A estrela de David. Precisamente para dizer isto. Para falar deste sonho, desta eleição por parte de Deus. Nós acabamos de ver que esses magos
vindos do Oriente acabaram por se deixar por esta estrela, deixar guiar por essa estrela. Não sabemos bem como ela era, nem vale a pena perder tempo com isso. Diz-se apenas que eram os magos vindos do Oriente. Ora, o que eram magos? Magos eram adivinhos, eram astrólogos, que viam nos sinais o sentido desses sinais. E eles viram nesta estrela um menino que viria salvar todos os povos. E para nós, esta atitude destes homens já nos serve de exemplo. Muitas vezes estamos distraídos. Não tomamos atenção aos sinais que Deus nos vai dando na nossa vida do dia a dia. Estamos dispersos com muitas coisas. E eles vão-nos falando através de sinais. São as estrelas, não é propriamente as estrelas do céu. São as estrelas da nossa vida. São as estrelas da nossa família, do nosso trabalho. E para quem tem fé, vai descobrindo nessas estrelas, nessas pequeninas luzes que Deus nos vai dando, vai-se deixando guiar no seu caminho. Não se diz que estes magos eram cristãos, nem que eram judeus. Portanto, eram homens muito distantes. Mas acreditaram. E é este o sentido desta festa. Eles, vindo de longe, acreditaram nestes sinais. O que é que acontece? Ao chegar a Jerusalém, a estrela guiou-os a Jerusalém, vão falar com o rei Herodes. E nós sabemos quais são as intenções do rei Herodes. Herodes sentia-se ameaçado com o Messias que haveria de nascer, que iria tirar-lhe o seu trono. E, aliás, como ele próprio mandou fazer, mandou matar os meninos com menos de 2 anos para que ninguém ameaçasse o seu trono. E aí descobre-se, precisamente, que havia de nascer esse Messias. Mas ele não sabe onde é que está. E então diz aos magos que lhe indiquem o caminho onde está esse Messias. E ele diz, eu também quero ir adorá-lo. Mentira. Ora, isso também dá-nos a entender que nem sempre há boas intenções na procura desse Messias. Muitas vezes desviamo-nos também por maus caminhos. Muitas vezes preferimos a escuridão do nosso egoísmo, da nossa prepotência, do nosso orgulho. Não queremos, como Herodes, que ninguém nos ameace naquilo que pensamos ser. Muitas vezes pensamos ser nós o centro da nossa vida. E não somos. Era interessante que estavam a cantar aqui antes de começar a missa de mais ou menos isto, que vinham adorar o menino, o Deus que aqui nasceu. E aqui, nesta noite, reúne-se esta comunidade reconhecendo a sua luz. Nesta casa que se torna santa, porque aqui nasceu a nossa luz. Qual é a atitude dos magos? Quando chegaram onde estava o menino, entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, e prostrando-se diante dele, adoraram-no. Foi isso que nós vimos fazer. É este o sentido de virmos à missa. É este o sentido de celebrarmos e reunirmos para celebrarmos a nossa fé. Será que também fazemos isto? Reconhecendo, prostramo-nos e adoramos. Este é o sentido de ajoelhar-se quando fazemos durante a missa ou quando rezamos. Prostrar-se e adorar o menino. Esta é a atitude que o Senhor nos convida a ter e a fazer. A reconhecê-lo como o nosso. A reconhecê-lo como a nossa luz. E como nós acabamos de ver, não havia sinais extraordinários. Era um menino com Maria, sua mãe. Mais nada. Não veio aqui um rei todo poderoso. Não viram um espetáculo. Viram a coisa mais simples e mais bonita da vida. O menino nasceu. Deus revela-se assim. Simples, pequenino e humilde.
olhamos para o presépio e vemos esta pobreza. Nenhum de nós quer que o seu filho nasça em palhinhas, entre animais. Isto é extrema pobreza. Isto parece muito bonito agora. Mas não é isso que queremos. Mas foi assim que ele nasceu, o mais pobre dos pobres, aquele que era tudo. Ofereceram-lhe ouro, incenso e mirra. O ouro significa que ele era rei, um rei à maneira de Deus. E o rei, o nosso rei, o seu trono, está ali. Por isso é que em cada Eucaristia nós temos uma cruz, para nos dizer que o nosso rei está naquele trono, que é a sua cruz. Ofereceram-lhe incenso, que é aquilo que se usa durante a Eucaristia com o tríbulo, aquele fumo que faz tossir muita gente. Significa que ele era Deus. Assim como o fumo sai, como o fumo sobe ao céu, assim é também. Olhamos para ele como nosso Deus. E ofereceram mirra. Mirra significa que ele vai morrer. Significa que ele também é homem, como nós. Ele vem ao nosso encontro para se fazer um de nós. Não está lá distante. Não, faz-se carne para ser como nós. Com certeza já fomos a um médico, que é uma coisa que não gostamos muito, mas que às vezes tem que ser. E já tivemos, com certeza, duas experiências. Há aquele médico que em 5 minutos nos atende, nem sequer olha para a gente. Às vezes nem sequer pergunta bem o nome, está lá a escrever, ou é que estão a dizer que sim. Está lá a escrever no computador, ou a escrever num papel, e nem sequer olha para a gente. E dá-nos assim uma certa desconsolação, ficamos assim, bem, não sei se sabe perceber bem, se é isto, não é? E há outro tipo de médico, que é aquele que pergunta, que até quer saber um pouco da nossa vida, como é que tem passado, como é que são as tuas dores. Deus é assim, é este médico bom, que se interessa por nós, que não é indiferente, que perde o seu tempo e ganha o seu tempo connosco. Caríssimos irmãos, esta festa ainda tem mais um sentido. Estes magos vindos do Oriente representam toda a humanidade. E na segunda leitura de São Paulo aos Efésios dizia que em Jesus Cristo todos se reúnem, judeus e gentios. Esta festa significa que Jesus é a luz de todos os povos. Não há diferenças. As nossas diferenças enriquecem-nos com as nossas culturas, com a nossa maneira de ser, os vários países. E hoje a Igreja tem uma dimensão fantástica, porque é constituída por todos estes povos, todas estas culturas. Com certeza já reparamos numa roda de uma bicicleta ou numa roda de uma carroça, que tem os raios a apontar para o centro. O que é que acontece aos raios? À medida que se vão aproximando do centro, vão-se aproximando também entre si, vão-se tornando mais juntinhos, até serem um ponto só. Nós, ao celebrarmos a nossa fé, significa que nos unimos uns aos outros neste mesmo Jesus. Aproximar-se de Jesus é aproximar-se também dos outros e abraçá-los. E é muito interessante, e elogio-vos por esta iniciativa, nesta noite, de atuarem os vários grupos. Sabendo que em cada comunidade, eu não vos conheço, mas eu sei que em cada comunidade há diferenças. Às vezes há conflitos, às vezes há divisões. E a festa que hoje celebramos significa precisamente que estamos unidos na mesma fé. Que é preciso superar as divisões. Que é preciso dar as mãos para sermos um ponto só. Para sermos juntos, irmãos, na mesma fé. Com as diferenças que nós somos. Sabemos o que é que acontece em estes últimos dias que temos visto aquilo que aconteceu em França. É resultado de muita divisão, de muita injustiça, de muita discórdia. E nós, cristãos, temos de dar precisamente o exemplo do contrário, de unidade, de amor e de paz. É assim que o Natal continua.
Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho do Gênero de Deus, nasceu do Pai antes de todos os tempos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todos. Nesta noite, irmãos caríssimos, em que se manifestou a bondade de Deus, nosso Salvador, e o seu amor pelos homens, supliquemos fervorosamente a Deus, nosso Pai, confiados não nos méritos das nossas ações, mas na sua infinita misericórdia, e digamos: ouvi-nos, Senhor. Pelas igrejas do mundo inteiro, para que atendam aos sinais do nosso tempo e manifestem a luz de Deus entre as nações, oremos, irmãos. Ouvimos, pelos continentes e pelos povos em conflito, para que os seus responsáveis não se cansem de procurar o bem precioso que é a paz, oremos, irmãos. Ouvimos, por aqueles a quem a estrela da fé vai guiando, até junto de Maria e de Jesus, para que aprendam a adorá-lo e a servi-lo, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos pobres, pelos doentes e oprimidos, e pelos que choram alguém a quem amavam, para que Deus se lhes revele e os conforte, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Todos nós acreditamos no mistério de Deus, que veio ao mundo e se fez homem, para que Ele nos dê a glória prometida, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Senhor nosso Deus, ouvi as súplicas dos vossos fiéis, por intercessão da Virgem Maria e por cima de Deus, feito homem. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
usai, Senhor Deus do Universo, que o pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que vos apresentamos, para nós te vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, que o vinho que bebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos, para nós vai tornar vinho de salvação. Orai, irmãos, para que o nosso e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Senhor, para os dons da vossa Igreja, que não vos oferece ouro, incenso e mirra, mas aquele que por estes dons é manifestado, imolado e oferecido em alimento, Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Potente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Em Cristo, luz do mundo, revelastes hoje a todos os povos o mistério da salvação, e manifestando-o na nossa natureza mortal, nos renovastes com o esplendor da sua imortalidade. Por isso, com os anjos, os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo em que o vosso Filho unigénito, eterno convosco na glória, se manifestou visivelmente na realidade da nossa carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo.
na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa pela terra. Tornai perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, Maria Hilda e marido António Silva, Alzira de Conceição Lourenço e marido José Cardoso Lourenço, e todos os outros irmãos e irmãs que partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vossa vida, com a Virgem Maria, os apóstolos, São Bartolomeu, todos os santos e santas que viveram na vossa amizade, para cantar os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 É o Senhor que está aqui no meio de nós, que nos convida a sermos verdadeiramente irmãos. E vamos, por isso, cantar com toda a confiança ao nosso Pai do Céu. Thank you.
Livrai-nos pelo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz e no amor.
Toda esta celebração fosse um conjunto. Ele realçou isto, no fundo, é todos os grupos realizarem, cada um com a sua especialidade, cada um com aquilo que tem de bom, mas para um bem comum. É um bem da fé, mas também é um bem que se manifesta ainda nesta época de Natal. Por isso é a minha palavra primeira de agradecimento a ele, pelo convite, pela aceitação e, acima de tudo, pela sua presença, em que é um sinal destes momentos que nós temos sempre ao nosso dispor. Também dizer-vos que na quarta e sexta-feira teremos a Eucaristia às 6:30, no sábado às 8:00 e amanhã não haverá a Eucaristia das 9:30, já que isto vai se prolongar um pouco mais, convido as pessoas para depois irem à última mexinha do menino. Por isso, encerra-se a época de Natal em minha casa. No domingo do próximo, da manhã 8 dias, estaremos em Coxia 9:30 e 12:30. Depois de recebermos a bênção, de experimentarmos, então vou-vos apresentar a listagem das atuações e depois cada representante do grupo vai dizer o que é que o seu grupo vai atuar. Agradeço o convite que o Sr. Padre me fez de estar aqui convosco nesta noite e vou com o coração cheio e impressionado com o vosso entusiasmo, a vossa participação nesta Eucaristia. Desejo-vos a continuação de umas felizes festas do Natal que estão a terminar, mas que esta mensagem permaneça na vossa vida, na vossa família, no vosso trabalho. Acompanhe-me a ficar para o Sarau que se vai agora,
mas tem que estar noutra parte, ainda hoje. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Uma boa noite para todos vós e de em paz o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.